o mais brabo de Minas. Muito legal, foi muito animado. Os personagens estavam muito malucos, mortal, dança massa. Eu espero que vocês tenham gostado e deixem aí nos comentários o que vocês acharam dessa carreta, hein? Eu amei essa carreta, muito bonito. E deixa muito like e compartilha, que eu tô vendo vocês não estão deixando aí, viu? Tô de olho em vocês. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa carreta. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Beijinhos, corações, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Não me importa o que ela me que é ele, DJ Nescau.